vai ser um vlog do meu dia. Hoje é dia 1º de maio, hoje é feriado, dia do trabalhador. Aí hoje tá um dia lindo e eu quero compartilhar com vocês. Eu acabei de sair do banho, estou aqui passando um protetor, coloquei um biquíni e eu vou ficar no sol um pouco, gente. Ontem eu tinha alguns trabalhos pra fazer, mas eu já adiantei, então essa parte de feed, que é o que demanda um pouco mais de tempo. Mas eu quero compartilhar com vocês, porque mais à noite eu vou sair pra jantar com algumas amigas. Aí agora eu vou ficar aqui em casa mesmo, tá? Só eu e meus pais. Hoje tá um dia ensolarado, tá um calorzão. Aí eu vou aproveitar, gente. É difícil eu, tipo, conseguir um tempinho assim no meu dia pra tomar um sol, pra fazer alguma coisa. Na verdade, eu nunca consigo esse tempo, então hoje eu vou aproveitar pra fazer isso. Vou mostrar pra vocês o meu biquíni escolhido, que é um biquíni novo que chegou pra mim, tava começando a esfriar e ainda não tinha usado. Agora eu vou passar aqui em lip tint, se eu conseguir abrir, pra dar um up, que eu tô com a cara muito pálida. E além disso, tô com muita espinha, gente. Mancha de espinha. Tá complicado por aqui. Hoje eu, inclusive, quero começar a usar um outro ácido que chegou aqui pra mim. Enfim, hoje vai ser um vlog diferente do que eu costumo filmar aqui pra vocês, que eu sempre filmo, eu tô trabalhando, tô fazendo alguma coisa. Tudo bem que eu vou estar trabalhando, que eu tô gravando pra vocês, né? Mas, assim, não tem nenhuma publicidade hoje, algo assim. A que eu tenho pra postar, eu já gravei. Então, é isso, vou aproveitar, né, pra curtir o feriado. Eu vou colocar agora um brinquito. Ó, um pontinho de luz, só pra não ficar sem brinco. Ontem eu saí, fiz um babyliss no cabelo, fui num pagode. Eu amo um pagode, a gente, vocês sabem, né? Aí eu fiz um babyliss, então tá com um restinho de babyliss no cabelo. É isso, eu só vou passar um olhinho nas pontas pra proteger do sol. Vou ficar ali na piscina. Provavelmente eu não vou entrar na piscina, porque a piscina aqui de casa, ela é muito gelada. Então, pra ela tá quente, assim, habitável, precisa estar, tipo assim, 30 dias de sol direto. E, né, tava muito frio esses dias, então não vai rolar a piscina mesmo. Mas eu vou ficar lá só na área, vou ficar lendo meu Kindle. É isso, estou com uma olheira. Mas é isso, gente. Vamos deixar a pele respirar um pouco também. Lookito de piscina. Coloquei um biquíni novo e essa saída nova também. Ambos são de uma marca que chama Via Sol. E é uma marca que eles me mandaram já faz um tempo. Vários biquínis lindos. E esse aqui, acho que vocês não vão conseguir ver, mas é tipo uma telinha. Essa parte preta com um detalhe em marrom. Eu fiz um laço aqui, gente. Bem nada a ver, mas é que eu não sei fazer, vou pedir pra alguém fazer pra mim. Aí a calcinha eu gosto porque ela é mais alta, assim. Eu tô bem inchada hoje porque eu não tô mais bebendo bebida alcoólica, né? Aí ontem eu decidi tomar 2 Moscow Mule, e bebida alcoólica é assim, né, gente? Você tomou, você já incha automaticamente, então por isso que eu tô até evitando de tomar, sabe? Mas daí ontem tava um tempo gostoso, tomei um Moscow Mule. Mas enfim, aí eu tô um pouco inchada, daí eu coloquei essa calcinha que é um pouco mais alta. Na parte de trás ela é um pouco mais cavada, com essa calça toda de crochê, que eu achei ela linda. Nos pés estou de papetezinha branca. E é isso, esse vai ser meu lookito pra curtir a piscina agora aqui em casa. Vou colocar um óculos de sol. O óculos que eu vou usar hoje é esse aqui, que eu adoro ele. Só que ele já tá bem velhinho, gente. Aí eu uso ele só pra fazer uma foto, alguma coisa, ou pra ficar aqui em casa, na piscina. Porque ele já tá até bem arranhadinho, assim, mas eu gosto muito do modelo dele. Eu acho super versátil e acho que fica bem no meu rosto, sabe? Gente, tô indo pra piscina, então eu vou levar essa bolsa, porque ela é na parte de cima de casa. Aí vou levar uma água termal, essa daqui. Aí minha canguinha pra colocar na esteira, na espreguiçadeira. Vai ficar apertado aqui, gente, mas só pra ir lá em cima. Vou levar um boné, calor, né? Óculos de sol, meu Kindle. E vou levar um protetor solar de corpo. E é isso. Vou com essa bolsa só pra não levar tudo na mão. Acho mais prático.
Gente, cortei uma perinha aqui pra eu comer, que eu não comi nada ainda hoje. E agora são... Ai, vocês não vão conseguir ver, mas são 10 pras duas. E eu vou ficar aqui, gente. Dia mais lindo que tá aqui em casa. Mogi hoje, delícia. Vou aproveitar então a piscina, tomar um sol, descansar um pouco, relaxar, né? Almoço do feriado, arroz branco, bife acebolado, batata palha. Aí minha mãe tá fazendo também batata doce na air fryer, mas ainda não tá pronto. Mas depois, quando tiver, eu mostro pra vocês. Mas eu adoro bife acebolado. Gente, tomei um banho, que agora eu vou à noite sair pra almoçar ou jantar com a Clau e com as gêmeas, a Ruby e a Camila. Eu já vou na Clau faz muitos anos, vocês sabem, né? E tanto eu indicar, enfim, a Clau realmente é maravilhosa, minhas amigas, elas frequentam a Clau também por muito tempo, daí a gente virou tudo amiga, sabe? A gente falou, vamos marcar um japa? Aí eu falei, vamos! Aí a gente tá indo hoje, aí eu tomei um banho aqui. Lavei meu cabelo, eu nem ia lavar, mas ele já tava ficando oleoso e amanhã cedo eu tenho um compromisso, então eu prefiro lavar agora do que acordar mais cedo amanhã pra lavar, sabe? Porque ele, tipo, tava começando a ficar oleoso. Enfim, vou fazer aqui uma makezinha, gente, juro, de 5 minutos, nem isso. E vou deixando meu cabelo secar um pouco, porque eu ainda tô, agora nem é 6 horas ainda, então... Tô com tempo, sabe? E a gente marcou 7h30. 7 horas, 7h30. Lá no restaurante. Aí eu tô com um tempinho de sobra ainda. Então eu passei só um hidratantezinho, hidratante de olhos. Agora eu vou pentear um pouco aqui a sobra. Vou passar um corretivo, um blush, um pozinho e máscara. Vai ser isso. Que eu tô com preguiça de me montar toda, sabe? Eu coloquei um conjuntinho também pra facilitar aqui. Eu gravei uma publicidade, eu amei. Só que eu ainda não tive tempo de usar ele. Eu quero usar ele de tênisinho hoje. Uma proposta mais descoladinha assim, que eu acho que vai ficar bem legal. Corretivinho, tô usando da Natura. Vou ver se eu consigo mostrar pra vocês umas comprinhas que eu fiz na C&A, que chegaram, acho que sábado. A minha mãe tá fazendo um café da tarde. Fazendo pão de queijo, pãozinho de minuto. Até inclusive que eu coloquei uma ceninha aí pra vocês, deu fazendo o pão de queijo, né? Colocando na forma. Aí eu mostro pra vocês. Antes de sair também, vou comer um pouquinho de pão de queijo. Porque eu amo pão de queijo, gente. Amo assim. Eu gosto de fazer uma make só com corretivo, porque acho que fica mais leve. Mas minha pele tá tão manchada com espinha, gente, que tem que passar corretivo na cara inteira. Então, de leve, não tá ficando nada. Mas, às vezes, é só pela praticidade mesmo de... passar balada, depois corretivo, sabe? Pó. Só passa uma coisa, já tampa mesmo. E fica mara. Agora eu vou vir com o blush da MAC, Lovejoy. Vou passar um pouquinho. Ó. Nossa, eu tô com muita vontade de comer comida japonesa, gente. Eu amo. Vocês gostam de comida japonesa? Eu adoro. E aqui em Mogi, a maioria dos restaurantes é com rodízio, né? E a gente acha que acaba compensando mais, você come mais à vontade, assim, e... Ai, gente, eu adoro comida japonesa. Adoro. Tipo, antes eu gostava, antes eu não gostava. Daí o Daniel que me fez gostar, né? Aí eu não gostava muito dos crus. Não gostava muito de nada cru. Aí agora eu adoro tudo. Eu amo, gente. Sério. Pena que é tão calórico, né? A gente olha assim, acha que não é tão calórico, mas é. Muito. Vou vir com um pincelzinho pequenininho assim, ó. E aplicar aqui. Vou usar o pozinho da Vult. Esse é a cor 01. Fica um pouco mais claro assim pra mim, mas vou passar mais na olheira, então não tem problema. Eu gosto da olheira mais clara também. Como é uma make bem natureba, não passei nem contorno. Bem tipo, nasci assim, sabe? Vou passar esse gelzinho aqui da Dallas, que eu adoro.
Nossa, quase passei nos cílios. Sobrancelha. E agora eu vou passar máscara. Tô usando a Super Up da Nina. Vou passar só ela. Vou passar umas duas, três camadas. Pronto, gente. Agora eu ia passar o batom, mas eu vou comer um pão de queijo ainda, escovar meus dentes. Então não vou passar ainda. Eu vou só dar um truque aqui na minha calça e vou mostrar pra vocês, que é um truque bem legal. E meu cabelo vai dando uma secada naturalmente. E aí, um pouco antes de sair de casa, faltando uns 15 minutos assim, aí eu seco ele, escovo. Porque eu não gosto de secar quando tá muito, muito molhado ainda, que eu acho que, enfim, acaba prejudicando um pouco os fios, assim. Tô com essa calça aqui, que é de um conjuntinho de três peças da Lulis, que eu amo. A alfaiataria é muito boa, veste super bem. Só que a calça tá enorme pra mim. Então, eu vou dar um truquezinho aqui na barra com umas fitinhas que eu tenho e vou mostrar pra vocês. Não sei se vai ficar muito bom, mas eu acho que eu tenho que, tipo, tirar isso aqui. Tá enorme pra mim e eu quero usar com tênis. Nem com o salto mais alto que eu tenho, ela dá, porque ela é super comprida mesmo. Eu compro essas fitinhas aqui, gente, ó, da Tati Girl na farmácia. São umas fitinhas mesmo dupla face pra roupa. Ai, eu não vou conseguir abrir sozinha. Ah, conseguiu. São umas fitinhas assim, e aí você cola... E depois, tipo, vira do jeito que você quiser, sabe? Eu acho super prático e eu adoro. Salva sempre a vida. Dá pra colar num decote também. Enfim, vou fazer aqui e vou mostrar pra vocês. Vamos provar aqui pra ver se deu certo. Eu acho que sim. Pelo que eu tô olhando aqui. Acho que deu certo, gente. Não fica igual de uma costureira, né? Mas dá pro gasto, assim, sabe? Quando não tem tempo. Aí o conjunto é assim, ó. O croppedzinho com a calça e o blazer nesse tom de azul lindo. Eu até postei um Reels no dia que eu... né, falei pra vocês desse conjunto lá no meu Instagram, mostrando cinco formas de usar esse conjunto, sabe? Desmembrar as peças, é super legal. Esse conjunto, eu acho ele lindo, e eu vou combinar ele com... Vou usar tênis branco hoje, que eu quero uma proposta mais street, assim. Aí tô em dúvida da minha bolsa, porque eu preciso de uma bolsa grande pra caber a câmera que eu tô gravando pra vocês... Ainda não sei, vou decidir e aí já mostro. Vou escolher meus acessórios agora, gente, eu não sei o que colocar, mas acho que eu vou no básico mesmo, tipo uma argolinha assim. Essa daqui eu tô viciada, a nova da Eversense. Ela é maravilhosa. E vou colocar tipo um colarzinho, mesmo que eu tô na vibe de acessórios mais minimalistas, assim, sabe? Tô gostando de usar bastante anel, mas a pegada de acessórios pouco, assim, pelo menos... No colo. Antes eu fazia uns mix, assim, né? Eu gosto, mas não tô amando tanto. Vou colocar um bracelete. Ó. Aqui também eu já mostrei pra vocês, né? Tem alguns acessórios. Tá meio bagunçado, que é difícil manter arrumadinho aqui, mas... É isso, ó. Vou colocar um meu relógio também, da Saint Germain, que eu gosto muito. E basicamente todos os meus acessórios são dourados, né? Vocês sabem que eu gosto. Eu vou escolher aqui o que eu vou colocar e mostro pra vocês. Coloquei o de sempre, esse colarzinho de coração da Eversense. Argolinha também. Meus novos anéis. Olha, que tô amando. E relógio e bracelete. A maioria é tudo Eversense, tudo dourado, mas discretinho e delicado. Gente, agora... Deixa eu ver que horas são. São 6h20, a gente marcou às 7, né? Então acho que eu já vou secar meu cabelo. Olha que delícia o pão de queijo que eu falei pra vocês que eu tava fazendo, gente. Eu amo, você compra massinha, aí você faz e coloca no forno. Eu amo, ele fica crocantezinho embaixo. Gente,
minhas companhias de hoje vocês já conhecem. Clau, Camila, Rúbia. Estamos aqui no Japinha. Olha, agora chegou a barca. Eu amo. Estamos aqui fofocando, gente. Bota a Clau ali também. Nas horas vagas. Gente, depois de muita fofoca, agora estamos na sobremesa. Eu pedi sorvete de creme, Rúbia pediu de doce de leite, Camila de creme. E a Clau, banana flambada? Banana flambada. E pedimos esse Harumaki com chocolate, que é muito bom. Aí você come, dá uma mordida desse, uma mordida desse, mordida desse, mordida desse. Fica muito bom. Gente, cheguei em casa e foi tão gostoso hoje. A gente ficou batendo papo. Eu cheguei agora em casa, são quase 11 da noite. Eu cheguei lá 7h20, mais ou menos, até menos. E a gente conversou tanto, a gente comeu tanto. Foi tão gostoso. É tão legal ter papos assim, né? Sair com as amigas pra gente conversar, bater papo. Eu acho super importante ter esses momentos. E foi muito legal, gente. Nossa, a gente deu tanta risada. A gente falou sobre vários assuntos, assim. Fofocamos, fomos sobre assuntos sérios, contamos histórias. Nossa, foi muito legal. E, nossa, eu aproveitei tanto, gente. Tava precisando de um momento assim, sabe? Só pra curtir mesmo com amigas mesmo. Que a gente tem intimidade. Enfim, foi mara. Agora, eu cheguei aqui em casa, só que antes de eu tomar banho, realmente pra dormir e tudo mais, eu queria mostrar pra vocês umas comprinhas que eu fiz na C&A e que chegou pra mim agora no final de semana. E não chegou tudo ainda. Essa compra foi dividida em três partes. Primeiro veio o meu perfume, que é o Lido Lancôme, que eu amo esse perfume. E aí eu comprei na C&A, que lá eu tenho código de consultora, então saiu mais barato. Aí ele chegou no meio da semana e eu já estou usando muito, ele é maravilhoso. E aí chegou umas roupinhas que eu comprei lá. Primeiro eu peguei um corta-vento, assim, estilosão, ele é bem amassadinho assim mesmo, corta-vento de academia, então ele tem a manga um pouco mais larga, só que ele é cropped assim, eu acho que fica super legal pra usar com legging, aí você coloca um cropped assim, meia alta, tênis branco, nossa, acho que fica super estiloso pra ir na academia, então eu peguei, eu achei demais, ele tem tipo um brilho assim, sabe? Achei muito legal, já quero usar, já quero montar um kit de academia assim pra inspirar vocês, que eu acho que fica super interessante. Aí eu peguei lá na C&A, porque eu tenho um corta-vento preto aqui, só que ele já tá velhinho, sabe? Então, queria um novo. Aí eu peguei esse vestidinho, assim, pra jogar beach tênis, só que eu me arrependi um pouco, gente, por quê? É um vestidinho rosa, assim, curtinho. Ele tem um detalhe aqui nas costas, olha. Ele tem um tecido bem gostoso, ele é bem curtinho mesmo, só que eu achava, gente, que, tipo assim, tem modelo de vestidinho, mas é um macaquinho, tem shortinho por baixo. Porém, não tem. Então, enfim, como que eu vou treinar jogar beach tennis sem short por baixo, né, gente? Eu vou ter que colocar um shortinho meu de academia mesmo, mas eu queria, tipo, que fosse uma peça única. Então, eu me arrependi um pouco por conta disso, me decepcionei, achei que era diferente. Ainda em roupa de academia, eu peguei uma legging preta, porque vocês acreditam que eu não tinha uma legging preta? Então, eu peguei uma legging preta, assim, que, na verdade, não é nem pra usar na academia. Eu quero usar na academia, mas eu quero montar uns looks, assim, com uma pegada meio esportiva. Vocês vão ver, eu quero fotografar essa semana, que eu acho que vai ficar bem interessante. E aí, eu percebi que não tinha uma legging preta. Então, eu peguei tamanho P, basicona mesmo, cintura alta. Não experimentei, espero que vista bem. E, por último, eu peguei um pijaminha, estilo americano. Que eu tava querendo um pijaminha assim, sabe? Os meus já estão bem velhinhos. E aí, agora pro friozinho, eu peguei esse preto com detalhe em branco. Que eu achei ele lindo, super gostoso. É uma malha, assim, bem gostosa. Que não esquenta muito, sabe? Tudo eu peguei tamanho P, tá, gente? Ó, calça com elástico e ele tem um detalhe aqui na barra. Eu adoro os pijamas da C&A, acho que a qualidade é muito boa. Já tem alguns pijamas de lá e eu acho que vale super a pena. E foram essas minhas comprinhas. Esse foi meu dia. E eu espero muito que vocês tenham gostado. Se vocês querem mais vídeos assim aqui no canal do meu dia, deixem muito like pra mim. Um beijo e tchau!